Aí vocês estão avacalhando. Um, dois, três e... Hoje eu vim aqui com participações super especiais! No caso, todos os jogos que eu sempre perco, eu choro. Só que esse, eu sou muito mais competitiva e eu tenho um rancor desse jogo que eu nunca consegui ganhar, gente. Então hoje vai ser a minha revanche. Estamos aqui na casa da Carol e a gente vai brincar de pique-esconde aqui dentro da casa. Não pode sair, mas pode pegar a casa toda, todas as áreas da casa. E é isso, gente. Vocês sabem como é pique-esconde, né? Uma pessoa conta e os outros dois vão se esconder. Eles vão estar gravando pra vocês aonde eles vão se esconder e a trajetória deles. Enfim, antes de começar, deixa o seu like se vocês gostam de vídeo. E se inscreva no canal se ainda não sentido. Então, bora lá pro vídeo. Eu vou começar a contar? Todo mundo contar? Vem cá, vai ser de bater ou não? É só quem relaxar. Vai relaxar. É só sem contar, tá? Isso. Então conta na cozinha. E é um minuto, tá? 60 segundos, é. Vou mandar até 60, gente. Eles vão se esconder, eles têm 60 segundos pra se esconder. Minha mãe vai vir comigo, então, vem, mãe. Então, peraí. Então ganha o último a ser achado. Sim, tá. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gente, eu consegui me esconder dentro do meu armário. Espero que ela não venha aqui, só que tá muito apertado. Tudo escuro, meu. Caraca. Ferrou. Tô 50, família. Boa sensação aqui, mané. Terminou de contar, família. Terminou, terminou. A noite tá bonita. 55, 56, 57, 58, 59, 60. Prontos ou não? Lá vou eu. Que susto! Ai, que horror. Parece espírito aqui. A Tchelle surgiu do nada. Vamos lá, gente. Não pode ir lá fora, né? Não. Então aqui na sala de vista eu não vejo ninguém. Não tem debaixo da escada, não tem como estar no armário porque não dá. Na mesa também não tá. Aqui. Barra limpa. Gente, eu sou muito ruim nesse jogo. Eu nunca fui boa, cara. Eu nunca fui boa em jogos, assim, né? Mas por quê, filha? Não sei, mãe. Eu era sempre mais lesada. Eu era a primeira a ser encontrada. Não tem ninguém aqui. Só a Nala. Oi, Nala. Tá deitadinha ali. Olha. Ai, ela fugiu, mãe. Fugiu. Achei a Nala. Tá, tá contigo, Nala. Deixa eu ver aqui. Tem aqui, gente, não... Não é possível. Ninguém. Não, o quarto do Vinícius não vai, né? A gente vai só lá dentro. Ninguém tá se escondendo lá. Ai, tem ninguém aqui, não. Só tem uma lixeira aí. E tu levou o susto com o quê? Quê? Tu levou susto com porque a porta não tava abrindo, a lixeira que tava tapando a porta. Não tem como se esconder aqui debaixo da cama. Não tem. Vou lá pra cima. Eu sou muito ruim nesse jogo. É mesmo, filha, meu Deus. Por que, mãe? Eu tô no primeiro lugar. Porque já... Porque já era pra ter... Eu nem tinha na cozinha que eu me escondi. Não. Por que tem papel higiênico na escada? Ai, mãe, tá escuro, eu tenho medo. Ai, gente, tem... Ai... Eu tenho medo. Ai... Esse é o quartinho da bagunça, mas não tem como entrar ninguém, não tem nem como entrar. Não dá nem pra se esconder atrás da porta. Verdade. Olha a roleta, gente, quem sabe? Acho que alguém lembra. Aqui não tá, porque senão não tem lugar pra se esconder. Deixa eu ver no quarto. Ai, Nala, que susto! Será que tem alguém ali? Eu acho que tem alguém aqui. Tem, não tem? Não sei. É que eu tô com medo. Tem alguém ali, com certeza. O negócio tá mexendo ali, olha!
consigo. Tem medo da Nala, Manu? A Nala entregou que ela tá. Ela tava aqui, cara. Ela tava aqui olhando pra você. Ah, mó esculacho, mané. Aí, aí. Aí, essa gata. Mas você tá gravando em pé? Eu tô gravando assim, ó. Meu amor, eu... de onde você me veio no vídeo do YouTube em pé? Não, eu tava assim, ó. A Nala entregou, ele ficou de cara pra ele. Muito engraçado. Ué, cadê a Carolina? Não tem mais lugar. Ai, ela veio aqui fora. Possível, cara. Viu tudo? Vi. A Manu já veio aqui no meu quarto e não me encontrou. Agora ela tá lá em cima e eu já escutei que ela encontrou o Miguel, então eu tô ganhando. Ah, eu já sei. Eu tenho que esconder desde que ela ama se esconder. E eu nunca procuro nele, eu sempre esqueço. Por que que ela se esconde, gente? Ah, porque vocês brincam, né? Não, a gente brinca. Eu falei, no guarda-roupa não é porque não tem espaço. Olha isso, como que tá? Eu nem sei o que é. Eu falei, não é no guarda-roupa. Carol, e o Miguel escondido atrás da cortina e a Nala assim pra ele, ó. Entregando ele. O canal entregou. Então, Miguel, o que vai contar agora? Tá, toma. É você, me dá aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 5th level, 7th level. Eu tô na dúvida, onde eu me escondo? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Gente, eu não sei como eu entrei. Olha aqui. Desculpa, mas hoje não dá pra me ver. Opa, tem. Opa! 7, 58, 59. É, como é que é? 60! Tá indo, cadê ela? Você vai pra cima primeiro? Eu vou pra cima primeiro, tia Sheila. Vou até devagar, porque já sei onde elas estão. Já sei onde elas estão. Ah, ali não tava fechado. Já achei uma, tia Sheila, aqui é na habilidade. Opa, tem. Opa. Oi? Por que você não tava aqui? Oi? Você faz um barulhão danado. É. Parece até um rato. Falei, caraca, meu. Ai, é porque eu tive que tirar isso tudo por entrar. Parece até um rato. Vou pegar a Carol. Calma aí, Miguel, tira ela. Cadê? Deixa eu ver. Olha. Parece até um rato no esconderijo. Meu pé tá preso. Gente, eu falei que eu nunca era, foi boa nesse vídeo. Sempre é a primeira a ser achada. Eu achei, eu falei assim, cara, eu vou me esconder aqui, não me achar nunca. Só, a gente só tá achando ela. Cadê? Vamos. Carolina, foi pra lá? Cara, meu foi pra lá. Pode abrir aqui, tá? Não. Ainda bem que ela... Gente, eu tô suando já. Uma pessoa que se esconde fácil, né, mano? Ih, como é que abre aqui? Esse aí é muito difícil de abrir, mas esse aí não cabe ninguém, não. Oi, Carol! Oi, Carol! Tudo bem? Sério, gente? Mentira! Foi muito... Oi, Carol! Oi, Miguel! Tudo bem? E você? Ah, tudo ótimo! Gente, foi muito rápido, ridículo. Ridículo. Poxa, é porque ele veio pra cima primeiro. É. Se a gente tivesse escondido lá embaixo... Como vocês também vai subir? É, foi mesmo, pô, gente. Duas metadas. Deu pra escutar direitinho. Eu contando em inglês. A Manuela... Parece até que tá fazendo obra. Ela, ela foi fechar a porta. Bota! Ai! Bota! Ai! Oh. Manuela parece até que tava fazendo obra, eu, gente. Eu assim, Carol, ele nunca... Não, e a porta? Não, eu só escutei ele. Essa porta não estava fechada. Não, a porta não estava fechada. Eu falei, não, a porta como aberta. Como é que você sabe?
Que eu vi, tava aberta. Que droga, achei que ia ser isso incrível. Agora quem? O terceiro. Não, eu já fui. Tinha que ser Carol. Tinha que ser Carol. Ah, mas pô, eu fui. Eu ganhei nos dois. Tá, eu vou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gente, eu tô aqui no banheiro. E ela tá no 20 ainda. Eu vou me esconder aqui embaixo. Porque eu acho mais fácil. Deixa eu acender luz pra vocês. Eu vou me esconder aqui atrás, que tem a lixeira. É o que eu falei quando eu fui pesquisar. Que eu vou baixar, né? Porque aqui tem um espelho, ela vai me ver. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Prontos ou não, lá vou eu. Let's bora. Gente, vamos lá. Eu vou na calma, porque eu acho que esse é o segredo, entendeu? Pra você olhar todos os detalhes. Eu acho importante. Eu achei que a minha mãe fosse alguém, eu já ia falar. Achei! A Tiara tá quietinha ali. Ó, a gente tem que olhar todas as cortinas. O Miguel tava aqui na primeira? Não, lá no quarto da sua mãe. A Nala assim, ó, deitadinha. Gente, a Nala. Vamos ver aqui no banheiro. Eu acho que ninguém vai estar aqui no banheiro, mas não custa olhar de trás das portas, que é importante. Eu acho que eles subiram, mas, né? Vamos já dar uma bisoiada aqui. Vamos olhar os banheiros. Tudo bem, amiga? Cara, por que eu sempre sou a primeira? Ai, eu fico bem triste. Porque acho que você não sabe se esconder. Eu sou péssima me escondendo, cara. Ela se esconde nos lugares mais óbvios. Ai, que óbvio. Agora falta achar o Miguel. Eu acho que ele não vai ter se escondido no meu armário, mas, né? Ele cabe, né? Sei lá, vai que, né? É. Tá, eu acho que ele subiu. Ou eu dou uma olhada na varanda? Acho válido dar uma olhada. Achei, cara, ela tá me assustando toda hora. Oh, meu Deus. Deixa eu ver se ela teve um ataque no seu. Não, né? Não. Tá não, aí, Carol. Sem sinal de Miguel. Não tá debaixo do varão? E aí, Nala? Onde é que ele tá? A Nala sabe dizer sempre. A Nala? Tá. Vou subir. Miguel! Mas é você! Miguel, é você! Eu vim aqui só pra te ver! Acabou de passar. Eu achando que isso. A porta assim. E eu achando. Ah, eu acho que ele não vai estar aqui de novo. Não. Não, né? Eita. Oi? Tá aí, Carol? Bom dia! Caraca, foi difícil, né? Não, tu olhou daí, cara. Não acredito. Ela olhou da janela, amiga. Cara, ela olhou da janela, cara. Bom que dia! Fez... Caraca, mó trabalhão. Ele não gravou nada, mãe, ali, ó. Ah! Caraca, mó trabalhão, mané. Tadinho, gente. Caraca, mané. Ele grava tá em pé, bem, cara. Miguel. Tá tudo ótimo. Precisa de ajuda aí. Ai, tadinho. Eu saio aqui. Gente, eu acho que definitivamente eu perdi. Sujou? Não. Não, tá tudo bem. Tá tudo bem. Então. Pode vir. Foi um joelho ralado. Vamos, a gente falar. YouTube é deitado, não é em pé. Olha aqui. Tá em pé? Você tá gravando em pé. Ah, é assim? Enfim, gente, esse foi o vídeo. Eu definitivamente perdi. Quem ganhou foi? Você? Eu! A cara deles dois. Olha só, eu tenho uma dúvida. A Nala te entregou. Eu tenho uma dúvida. Por que quem ganhou foi você? Sei lá, porque eu sou muito boa. Eu só supus. Ninguém achou ela. Eu achei você primeiro. Ela, assim, eu achei segundo. Você tava muito difícil. E você também achou ela primeiro. É, verdade. A Nala tava muito difícil de achar, gente. Ah, gente! Deixa o like se gostou, se inscreva no canal, se inscreva nos inscritos. Beijinhos e tchau, até o próximo.